Farm de Guardians são uma das mais difíceis de ser feitas em todo o Minecraft. Por quê? Você tem que achar um templo, depois você tem que secar esse templo, destruir o templo pra fazer a farm de guardião. Só aí já passou tanto, mais, tanto, mais tanto tempo. Que, cara, dá pra você fazer mais um milhão de coisa. E é por isso que hoje eu trouxe aqui pra vocês um modelo de farm de guarda que necessita de. Pouquíssima remoção de água que você pode fazer em cima do templo e que é muito, mas muito eficiente mesmo. Para você ter ideia, você pode chegar a level 30 com menos de um minuto e a level 50 com três minutos. Essa farm aqui dá 55 mil itens por hora, então ela é muito insana e ela não é tão difícil de construir igual as outras. Outra coisa legal dessa farm é que você pode enviar os guardas para o nether. Caso você queira fazer isso para aumentar a quantidade de mobs que spawnam e aumentar ainda mais a eficiência dela. Quando você está usando uma espada com pilhagem três, você ainda pode aumentar ainda mais a quantidade de itens que você tem. E outra coisa, essa farm aqui, ela funciona no multiplayer, mas para funcionar, você precisa de trocar os tridentes que a gente vai utilizar para matar os guardians e assim ela funciona com todos os membros de um servidor, tá? Bom, como que essa farma aqui funciona e por que que ela é tão especial? Antes de falar isso, eu gostaria de agradecer o Silent Whisper, que é o criador dessa farm aqui. Eu fiz pequenas modificações para aumentar ainda mais a eficiência dessa farm. Eu espero que você goste muito de peixe, porque essa farm também gera muito, mas muito peixe mesmo. E é isso, pessoal. Vamos Logo para a explicação de como essa farm aqui funciona. Você deve ter percebido que na introdução do vídeo, enquanto a gente não parou de falar, olha só a quantidade de item que continua subindo aqui. E como essa farm funciona? Ela utiliza os pontos de spawn dos guardians ali no canto, a gente consegue ver um ali, ó, morrendo aqui também, aqui também. Toda hora morre alguns guardians e ela utiliza dos pontos de spawn deles em um templo. Ou seja, se você não sabe, os Guardians eles spawnam em lugares específicos em um templo. Existem blocos específicos que eles spawnam. E essa farm utiliza genialmente essa função. Aqui ó, eu construí duas versões possíveis. A primeira, ela simplesmente mata os guardians e joga os itens lá para cima. E a segunda célula, que é essa aqui, joga os guardians lá pro Nether pra gente matar eles lá essa farm dá muito item, então se você for fazer ela no celular toma muito cuidado, não fica FK porque senão vai bugar muito o seu mundo, tá? Bom, aqui são 25 células que foram construídas, cada célula está construída em um ponto de spawn e o mais importante é você saber que, cara, você vai gastar muito menos tempo, você não vai precisar, ó Olha só aqui, ó. A gente praticamente não mexeu no templo aqui embaixo, tá? Porque ela funciona exatamente em cima do templo. Então você vai ter que remover pouquíssima água, pouquíssima água, e ela é muito, mas muito eficiente. É a farm de guardian mais eficiente que eu já vi em toda a minha vida. Como tem esses matadores aqui utilizando, claro, os tridentes aonde os guardians spawnam, eles acabam spawnando e morrendo muito, mas muito rápido mesmo. E isso faz com que assim que um guarda spawna, ele morre, então o jogo entende que tem que spawnar mais guarde. Então vai spawnando e vai morrendo, vai spawnando e vai morrendo, e isso faz com que essa farm seja muito eficiente. Bom, eu fiquei ali pouquíssimo tempo e esses baús já estão assim, lotados aqui, ó. E o que eu fiz foi melhorar onde esses itens chegam aqui, ó para poder a gente ter uma maior eficiência em relação aos peixes e aos XP's também. Essa alavanca aqui em cima, ela é muito importante porque através dela, quando você ativa, os guardians, ó, eles assim que eles spawnam, eles são jogados aqui no Nether. Ela serve para mudar o modo da farm. Essa farm tem dois modos diferentes. O primeiro mata aqui, o segundo joga no Nether, né? Então, assim que a gente ativa aquela alavanca lá, Todas as cápulas onde tem o portal do Nether são ativadas e os matadores eles são desativados. Justamente porque assim que spawnar um guard aqui, ele vai ser empurrado para o Nether, ok? Bom, eu vou ensinar tudo para vocês. É muito importante que vocês vejam esse tutorial passo a passo, porque é um tutorial bastante complexo, então dê uma respirada. Senta aí na cadeira direitinho, vê esse vídeo até o final antes de fazer no seu mundo, porque vai dar bastante trabalho. E se você fizer qualquer coisa errada, vai impactar diretamente na eficiência dessa farm. Por exemplo, se você errar aqui, ó, os locais onde os Guardians spawnam, essa farm não vai funcionar. Então, isso é muito sério. Senta, respira, vê esse vídeo até o final antes de construir e vamos para o tutorial. Eu vou deixar a lista dos materiais aqui na descrição para vocês verem. É bastante coisa, mas é muito menos do que vocês precisariam para secar o Guardian para fazer a farm de Guardian. Normalmente, eu já posso dizer que você vai precisar de 50 tridentes. Então, tem um vídeo aqui no canal que eu ensino a fazer uma farm super simples de tridentes. Eu vou deixar aqui agora e vou deixar também na descrição, caso você queira ver depois. E você vai precisar também de um mapa, só que do mapa localizador, OK? Para fazer um mapa localizador é só fazer um mapa em branco, pegar uma bigorna e colocar a bússola nele, ok. Bom, vocês vão precisar desse mapa porque é o seguinte: ó. vamos pegar aqui, bem em cima do templo, exatamente aqui. Ó, vocês vão ativar esse mapa. E aí é o seguinte: ó. esse mapa você está apontando para a parte norte. Então, vocês vão ver que durante o tutorial eu vou falar, gente, vocês vão aqui na parte norte. Né? E vocês comecem a partir daqui. E é por isso que você precisa do mapa. Sem ele você não vai saber qual lado é o norte, ok? Então, maravilha! Agora que você achou um templo, você vai fazer o seguinte: tem que tomar bastante cuidado, porque vai estar tá spawnando muito mob aqui. O que você pode fazer para facilitar é vir nas opções do jogo e mudar aqui para Pacífico, que não vai spawnar nenhum mob, ok? Agora você vai em cada um dos quatro cantos tá vai contar um bloco para fora exatamente assim e vai subir ó até aqui em cima ok aí você vai fazer isso ó nos quatro lados maravilha agora que você conseguiu marcar todos os quatro lados você vai pegar qualquer bloco tá não precisa ser o vidro vou fazer o vidro porque eu acho mais bonito e vai fazer o seguinte vai puxar um dois três blocos para cá em direção à outra pilastra que tá lá e um dois Três blocos para cá, exatamente assim, em direção à outra pilastra. E agora o que você pode fazer, ó, é unir, assim, todas as quatro pilastras, e para isso a gente vai usar o comando para ser mais rápido. Agora que você juntou os quatro lados, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai nesse último bloco aqui e vai puxar um bloco assim, ó. Se você ficar em cima desse bloco aqui, você tem que estar tá na camada 60, que tá ali, ó. Na posição tem lá, menos 255, 60 é esse número do meio, você tem que estar tá em cima dela. E agora você faz o seguinte, você pode preencher isso aqui tudo, ó. E eu recomendo que seja, pode ser de qualquer bloco, pode ser de pedregulho, pode ser de Terra também, eu só recomendo que seja um bloco maciço, tá? Maravilha! Depois que você fizer essa plataforma aqui na camada 60, ó, em cima do nosso templo, você pode retirar essa água aqui dentro que a gente vai começar a trabalhar aqui em cima. Então você pode retirar com esponja, você pode usar areia, isso aí, você que decide. Agora vai ficar muito mais fácil a gente continuar. Bom Pro próximo passo, você tem que prestar muita atenção porque é uma parte determinante. Se você fizer isso aqui errado, vai ter que reconstruir sua farm toda de novo porque ela não vai funcionar, OK? Então você vai pegar aqui o seu mapa localizador, vai olhar para o norte, ou seja, a sua setinha tem que estar tá para frente e agora você vai vir aqui, ó, no lado noroeste, ou seja, norte no canto norte junto com leste da sua farm, que é exatamente esse canto aqui. Você vai fazer o seguinte, você vai puxar um bloco assim, dois blocos assim, e no terceiro bloco você vai colocar um bloco exatamente assim, ok? Esse bloco aqui tá de cor diferente, é porque nesse bloco é onde spawna os guardians, é muito importante ressaltar que é na verdade aqui embaixo, só que a gente vai fazer a marcação toda aqui em cima porque vai ser muito mais fácil a gente, ok? Maravilha! Agora, a partir desse bloco aqui, a gente vai contar 10 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 blocos. E no décimo primeiro você vai colocar um bloco assim. Que você pode fazer a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, novamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha! Certo? Agora você vai vir aqui, ó, nessa parte aqui. E vai contar 15 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok? E vai colocar um bloco. E agora, você vai contar 10 blocos para lá, ó, na mesma direção. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você pode. Colocar aqui tem que estar na mesma reta que aquele ali. E agora a gente vai fazer o seguinte: ó. naquele canto de lá, a gente vai contar mais 15 blocos. Então a partir desse aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 blocos. Exatamente assim. E agora a partir desse aqui, nós vamos contar mais 9 blocos. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 e vai colocar um bloco. Esse bloco aqui tem que estar tá, da mesma forma que o outro, ó, dois blocos de distância na diagonal, ok? Então a gente começa a mapear o nosso grid. Maravilha! A partir desse bloco que a gente vai contar 10 blocos então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vai estar tá naquela mesma reta lá. Assim. E agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Então a gente definiu aqui esse canto de cá. Agora a gente vai, a partir desse bloco aqui, contar 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E vai colocar um bloco. E agora o que a gente vai fazer é completar na mesma reta dos outros Nessa mesma linha aqui para ficar mais fácil para vocês, vou pegar esse bloco aqui. Pera, que a gente acabou de destruir e vamos contar 9. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E vamos colocar um bloco, tem que estar tá naquela mesma linha ali. Agora a gente vai contar 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem que estar tá na mesma linha ali. E agora a gente vai contar. Mais 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vai colocar um bloco aqui, tem que estar tá naquela mesma linha. E agora, mais 10 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? E vamos colocar mais um bloco aqui. Certo? Então, a gente fez ali a parte do meio. E agora a gente vai fazer essa parte de cá. Para fazer essa parte de cá. Prestem bastante atenção, nós vamos puxar mais 15 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos colocar um bloco e agora vamos contar mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E vamos colocar mais um bloco. Que, para conferir se deu tudo certinho, deu tudo certinho. Lembrando que, a gente tem que começar sempre nessa ponta do norte aqui. É só ir para frente e para esquerda, ok? Que vai dar tudo certo. Agora, continuando, o que a gente tem que fazer é... A gente já definiu aqui as próximas duas linhas aqui, certo? Então, o que a gente vai fazer é o que a gente fez exatamente quando a gente estava fazendo a do meio. Nós vamos contar a partir desse daqui. 10 blocos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez... E colocar um bloco assim. Aqui a gente pode fazer a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Todos na mesma linha. Agora mais 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Exatamente assim, na mesma linha. Aqui a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Exatamente assim. Certo? E agora mais 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha! Naquela mesma linha. Podemos puxar aqui, ó, mais 9 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai ficar nessa mesma linha. Olha só mais importante é que fiquem todos alinhados. Lembrando, se você errar essa parte, a sua farm não vai funcionar corretamente. Então presta bastante atenção, veja essa, essa parte aqui várias vezes se você precisar, mas tenha certeza que está tudo alinhadinho. Aqui você vai puxar mais 9. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Lembrando, sempre fazer essa verificação aqui. Maravilha. E agora aqui a gente pode puxar mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maravilha! A gente acabou de fazer as demarcações e nesses 25 lugares laranjas é onde a gente vai matar os mobs. Agora a gente pode retirar toda essa parte branca e só deixar a parte laranja, que é justamente a marcação que a gente vai necessitar. Agora a gente vai começar a construir as câmeras onde os Guardians vão morrer. É muito importante que você assista esse tutorial inteiro, porque assim, não é da mesma forma que você vai fazer as câmeras, tá? Então se você vê a primeira câmera que, ah não, agora eu sei fazer e fazer em tudo... Não vai dar certo, tá? Vai dar errado. Então assiste passo a passo, vai fazendo passo a passo, porque é muito importante que você veja tudo, ok? Bom, vamos lá. Nessa parte aqui de baixo, a gente vai ir naquele canto norte, ou seja, para frente e na esquerda. Eu demarquei aqui com essa cor para a gente saber aonde é. Nesse canto, você vai pegar o seu bloco de gelo compactado, embaixo, exatamente embaixo aqui ó, do local de spawn. Você vai quebrar um bloco aqui, mais dois para cá. Você pode colocar gelo, exatamente assim. Agora você vai colocar um bloco aqui e um bloco aqui. E o resto você pode pegar o vidro ou qualquer outro bloco e vai passar aqui em volta, exatamente assim, ok? Agora você vai pegar aqui ó, a sua obsidiana, vai colocar, vai fazer o seu portal do Nether aqui. Exatamente assim. Você pode subir. Maravilha. A gente não vai acender por enquanto, porque a gente vai fazer o sistema antes de acender ele, OK? Então vamos lá. Agora a gente vai pegar o pistão aderente. Você vai vir aqui de baixo, você vai colocar um pistão aderente exatamente aqui, vai dar a volta e vai colocar outro pistão Aderente exatamente aqui. Você pode pegar um bloco, colocar um bloco aqui e um bloco aqui. Tem que ser blocos é, sem ser vidro, tem que ser blocos compostos, ok? Agora você pode colocar um bloco exatamente aqui, blocos também compostos. E aqui atrás, ó, você pode preencher com vidro. Exatamente assim. Aqui também você pode preencher com vidro, lembrando que esse bloco aqui, que é onde é o spawn dos guardians, você precisa também de colocar um bloco sólido e aqui embaixo você vai colocar um vidro. Exatamente assim, aqui você pode fechar. Agora você pode pegar a laje de pedra, você vai colocar exatamente assim. É aqui onde a gente vai fazer todo o sistema que vai levar os itens, no caso, se você quiser matar esses os guardians aqui e receber os itens no seu local de spawn ali. Depois você vai pegar um bloco, vai colocar em cima, certo? Aqui você pode colocar uma alavanca, você pode ativar essa alavanca exatamente assim. Você vai pegar a sua tocha de redstone, vai colocar nesse bloco aqui e um repetidor mirado Nesse outro aqui, ok? Agora você pode pegar outro ejetor mirado para cá. Na frente dele você pode colocar um bloco. E agora a gente vai quebrar esses dois vidros aqui, ó. E vai colocar um pistão aqui e um pistão aqui, tá? Esses dois vidros aqui não precisam, tá bom? Agora você vai pegar um bloco. Embaixo desse pistão de cá, você vai colocar um bloco, exatamente assim, ó. Ok? Vai ter um bloco ali. Agora você vai vir aqui desse lado. Aqui você vai colocar uma redstone, um bloco e em cima, uma redstone, certo? Você vai pegar uma tocha. Nesse pistão aqui da esquerda, você vai colocar a tocha e. Vai mirar um repetidor nesse bloco aqui. E esse vai ser o sistema que você vai replicar em praticamente todas as células. Isso se você quiser jogar os Guardiões lá no Nether. Né? Cada um tem uma preferência específica. Agora você pode ligar aqui ó, o seu portal do Nether e fechar esses. Quatro blocos assim para evitar que os pigmas nascem e fiquem andando aqui pelo mundo, ok? Bom, se eu ativar isso aqui, ó, vai ativar a nossa câmara assassina e vai utilizar os tridentes. E maravilha, a gente concluiu então uma célula, certo? Agora eu vou ensinar para vocês como fazer a célula que não envia os Guardians para o Nether. Então você vai vir aqui exatamente embaixo, da mesma forma, ok? Nesse bloco aqui. Vai puxar um, dois para cá. Vai fazer isso. Agora você vai pegar o seu bloco de construção aqui. Vai puxar um, dois, três blocos. Assim, ok? Com um para fora e um sobrando de gelo aqui. E ao redor disso você vai colocar vidro. Exatamente assim, certo? Agora, nesse lado de cá você pode colocar os pistões. Então você pode colocar um bloco aqui. Um pistão em cima, exatamente assim, e outro pistão aqui do lado. Nós vamos usar os pistões normais, certo? Na frente desse pistão aqui, que tem o spawn, você vai colocar um vidro, e nessa frente aqui, você vai colocar um bloco normal. Agora, você pode pegar o seu vidro e você pode acabar de passar, exatamente assim. Nesse lado aqui, você vai pegar a sua laje, vai colocar aqui. Aqui em cima você pode colocar um vidro ou um bloco de construção, você que decide. E aqui você tem que colocar um bloco de construção mesmo, não pode ser vidro. Você vai ativar essa alavanca. Na frente aqui dessa alavanca você vai colocar um repetidor mirado em um bloco, exatamente assim. Outro bloco assim, certo? Aqui você vai colocar uma redstone, outra redstone e aqui um bloco, certo? Agora você vai colocar uma tocha de redstone aqui e um repetidor, exatamente assim, ok? E quando você desativar, vai ativar aqui ó, o nosso matador. Que depois a gente vai jogar os tridentes. Então, eu acabei de ensinar para vocês os dois modelos que a gente pode utilizar nessa farm: um manda para o Nether e mata aqui no mundo. Só que você vai precisar de muita obsidian, e o outro ele só mata. Aqui no mundo normal e joga os itens para fora, ok? Bom, você vai escolher qualquer um dos dois modelos. Você pode fazer metade um modelo e metade outro modelo, é você quem decide. Só que você vai construir aqui, ó, apenas no lado esquerdo, até essa célula aqui do meio, tá? Essas duas colunas de cá você não vai construir ainda, porque a gente vai ter que fazer um outro tipo de construção. Então, você pode construir. As 15 células nesse lado aqui, da opção que você quiser, ok? Maravilha! Agora que a gente construiu aqui nossos 15 desse lado de cá, tá na hora da gente acabar o lado de lá. E por que, que eu pedi para você não construir todos? Bom. Porque o Silent Whisper, o criador dessa farm, teve uma ideia muito boa, que é fazer o sistema ao contrário, ou seja, espelhado para facilitar na hora de res da hora de pegar os itens, né, na hora de enviar os itens lá para onde a gente vai ficar, a FK. Então eu vou ensinar para vocês esses dois modelos aqui, só que ao contrário para você fazer aí na sua farm, tá? Então eu vou começar aqui pelo modelo do portal de obsidian. Você vai Vinha exatamente embaixo do spawn. Vai quebrar três blocos para lá. Você vai colocar um bloco aqui. Outro bloco exatamente aqui. E pode colocar aqui em volta, ó. Com vidro. Agora você vai pegar o pistão aderente. Você vai colocar o pistão exatamente aqui. E outro pistão exatamente aqui. Nesses blocos com pistão, você vai colocar aqui, ó. Dois blocos maciços e nesse bloco aqui você vai colocar um bloco de vitro, certo? Agora você vai construir o portal, você vai colocar um bloco aqui, vai quebrar esses dois, vai colocar outro bloco exatamente aqui. Certo? Agora você pode colocar um bloco de concreto ali ou qualquer outro bloco de construção que você estiver usando, subir aqui, você pode ativar o seu portal daqui a pouco. Podemos colocar um vidro aqui, um vidro aqui e outro vidro desse lado aqui para fechar, ok? Agora a gente vai pegar o pistão normal, vamos abaixar aqui, vamos colocar aqui ó, dois pistões aqui embaixo, exatamente aqui, certo? Vamos pegar um bloco de concreto, vou colocar um bloco de concreto exatamente aqui, um vidro aqui e uma laje exatamente assim podemos colocar uma alavanca aqui, vamos ativá-la e agora vamos colocar a nossa redstone, né? Vamos colocar uma tocha aqui e um repetidor exatamente assim, outro repetidor, desculpa, nesse bloco aqui e outro repetidor para esse lado aqui que na frente a gente vai colocar um bloco, certo? Aqui você pode colocar uma tocha de redstone embaixo desse pistão aqui a gente vai colocar um concreto e do outro lado, a gente pode colocar uma redstone embaixo do outro pistão, aqui a gente vai colocar um bloco de concreto e aqui a gente vai colocar outra redstone. Então quando a gente ativar isso aqui, ó, vai começar a matar ali. Ali vai fechar, ó. Então o guarda não vai ser mandado aqui pro Nether e quando a gente ativar novamente a água que vai estar tá ali que a gente vai colocar no final vai Mandar ele aqui para o nosso portal do Nether, o qual a gente já pode acender. Maravilha! Agora eu vou ensinar para vocês como fazer o outro modelo que a gente optou aqui. Então, vamos quebrar um, dois, três para cá. Vamos pegar nosso bloco de construção, puxar um para fora. Vamos pegar aqui o vidro tingido, vou colocar aqui em volta, fechando desse lado aqui. Podemos colocar um vidro ali, outro vidro aqui. Vamos fechar em volta. Certo? Exatamente assim. Vamos pegar a laje, colocar nesse bloco aqui. E agora, vamos pegar o pistão, colocar aqui e aqui. Certo? Na frente desse pistão aqui, a gente vai colocar um bloco de vidro, um bloco normal e outro bloco normal aqui, onde a gente vai colocar a nossa alavanca para fazer o sistema. Vamos colocar um repetidor aqui, outro repetidor aqui uma tocha aqui e aqui na frente vamos colocar um bloco. Podemos ir aqui embaixo colocar um bloco ali embaixo daquele pistão. Uma redstone aqui, um bloco aqui e uma redstone aqui. Vai ativar. Assim que a gente ativar nossa alavanca aqui, vai parar o nosso sistema e agora você pode escolher aí qual dos dois você quer fazer e acabar de fazer nos outros oito que resta. Agora que você construiu todas as câmeras onde os guardas vão morrer, tá na hora da gente começar a ligar todas elas com gelo, gelo compactado. Você vai utilizar bastante gelo, inclusive você vai chegar nessa aqui do meio, ó, ali é o norte, né? Você vai chegar nessa aqui do meio. A partir desse bloco aqui, você vai contar um, dois, três, quatro. E no quinto, você vai colocar a sua Areia das Almas. É onde vai ser o centro né, que vai receber todos os itens depois. Aqui você pode preencher com o bloco de gelo. E agora, você vai pular um bloco a partir daqui. Nesse bloco aqui, você pode quebrar até chegar na última. Exatamente assim. E agora. Coloque gelo ó, até chegar aqui nessa do meio. Não se esqueça de conectar, exatamente assim. E agora, do outro lado, você vai fazer a mesma coisa até chegar aqui, ok? Bom, eu vou guiar vocês por todo o passo a passo das trilhas de gelo para vocês fazerem certinho e não ter nenhum problema, tá bom? Agora a gente vai pegar esse do meio aqui, vai contar oito blocos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e vai quebrar. Vamos fazer essa marcação aqui e vamos fazer a mesma coisa: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No oitavo você preenche. Agora você pode quebrar até o outro lado até chegar ó, nesse bloco aqui. E você vai preencher com gelo. Certo? Fazer a mesma coisa do outro lado aqui. Você vai. Aqui. Preencher com gelo. E aqui também que a gente marcou, a gente vai fazer a mesma coisa. E aqui a gente já vai. Linkar ó, essa do meio aqui. Que, inclusive, você pode fazer também, claro, para o outro lado. Lembrando que sempre tem que deixar um bloco ó, de distância, ok? Bom, agora é simples. Agora o que você vai fazer é conectar essas células aqui à principal. Para fazer isso, você vai fazer o seguinte: vamos começar. Pelo canto, por esse canto aqui, que vai ser mais fácil, você pode puxar até lá na frente, assim, e preencher com gelo. Sempre lembrando de conectar aqui ó, a célula com a nossa fileira de gelo. Aqui a mesma coisa. Agora vamos para o outro lado aqui. Lembrando que estamos fazendo a norte ainda, né? Maravilha. A norte está pronta. E agora a gente vai fazer aqui a sul. Então vamos vir desse lado aqui, ó. E vamos conectar. Essa aqui ficar no meio você pode conectar para qualquer lado, tá? Então vou conectar ela aqui, porque realmente não faz diferença. Beleza? E agora vamos fazer desse lado aqui. Então aqui, ó, vamos pular um bloco sempre. Não se esqueçam disso, para não ter retrabalho depois. E agora estão todas conectadas. O importante é que todas estejam conectadas. Caso você queira, você pode pausar o vídeo exatamente aqui e comparar com o seu mundo para ver se está certinho antes de continuar. Lembrando que aquela marcação ali é o nosso norte, ok? Agora você vai pegar um vidro ou qualquer bloco que você quiser. Eu, como estou no Criativo, vou pegar o vidro mesmo. Ó, e vou passar ao redor de toda esse caminho, de todo esse caminho de gelo que a gente fez, ó. Lembrando que você não pode fechar logicamente onde vai sair da farm aqui, e a gente tá fazendo isso justamente para começar a colocar a água. Depois que você contornou todos os caminhos de gelo com o bloco que você escolheu, tá na hora da gente colocar a água. E para fazer isso é muito simples. Bom, Vamos pegar aqui o balde de água. Eu recomendo que você faça uma fonte infinita em qualquer lugar aí, porque você vai usar muita água. Quando a água acabar, exatamente assim, você vai colocar uma placa de pressão, vai colocar um balde de água aqui, exatamente ó, na frente. Quando for começar uma nova câmera, você vai colocar uma placa de pressão e uma água, exatamente assim. Ó. Ela vai vir até esse último bloco que você vai colocar a placa. Toda vez que tiver uma interseção, você vai colocar uma placa em cada lado e vai focar sempre, ó, no caminho onde os itens precisam de traçar até chegar no nosso elevador de itens ali, ó. Maravilha. Desse lado de cá então, vamos colocar um balde de água aqui. Ele vai vir até aqui. Beleza. Agora a gente pode colocar um balde de água aqui, ó. Ele vai vir até esse bloco aqui. Então, a gente vai fazer o seguinte: ó, a gente pode colocar uma placa de pressão aqui. Como os itens vão para lá, não tem nenhum problema. E aqui a gente vai colocar a placa de pressão, exatamente ali. Agora, olha só: vamos colocar aqui. E assim você vai fazendo até chegar lá no meio. Ó. Ele vai vir até aqui. Maravilha! Acabamos esse lado de cá. Toda vez que tiver assim é só colocar a placa de pressão, beleza? E agora aqui quando chegar no meio assim, ó, lembre-se daquilo que eu te falei. Você pode quebrar um bloco assim para trás. A gente tem que ir para cá, né? Então olha só. A gente vai fazer esse modelo aqui, ó, ok? Aqui você vai colocar uma placa de pressão aqui, outra aqui e vamos colocar um balde de água até chegar ali. E uma placa de pressão exatamente antes, certo? Então vamos continuar fazendo aqui, ó. E a mesma coisa de sempre: um balde de água, uma placa de pressão aqui, uma placa de pressão aqui, um balde de água, um balde de água aqui. Ele vai vir até esse bloco. Agora a gente tem que vir daqui, sempre levar os itens pra lá. Maravilha! Esse lado aqui já tá pronto, ó. Todos estão levando aqui para o meio. Agora aqui, vamos colocar um balde de água aqui. E continuar a nossa jornada da mesma forma que eu já mostrei para vocês, ok? Quando der isso aqui, ó, você pode colocar uma placa de pressão antes. Você vai ter que colocar uma aqui. Sempre tem que ter dois blocos aqui. Ok? Maravilha! E agora o que você pode fazer ó, é jogar um item em cada canto. Você vai vir em cada canto aqui, vai jogar um item e vai ver se ele vai chegar lá, na nossa, lá no nosso elevador aqui no meio, ó. Aqui. Certo? Se chegar, é porque tá tudo certinho. Se não chegar, você vai ter que ver aí é, o que, que você fez de errado. Agora você pode cobrir toda essa área que a gente colocou aqui, ó. Água a gente pode cobrir por cima. Até ficar assim, ó, tudo coberto bonitinho, porque agora nós vamos fazer o nosso elevador exatamente nesse bloco aqui. A sua farm vai começar a dar muito peixe, igual já tá dando aqui, ó. Você vê que essa farm também é quase a farm de pesca, né? Agora você pode colocar um balde de água aqui, vai começar a borbulhar exatamente dessa forma, certo? E a gente vai partir pra parte da redstone. Exatamente. A gente vai pegar esse bloco do meio aqui e vamos colocar uma alavanca exatamente aqui em cima. Então agora a gente pode pegar a nossa redstone, podemos pegar blocos de construção também e repetidores, porque a gente vai usar bastante deles. Você pode passar duas redstone aqui, pode ativar, exatamente assim, e pode retirar essa alavanca aqui. E agora a gente vai fazer o um sistema que vai desligar a câmera de morte, né? E ligar, certo? Então a gente pode passar a redstone aqui e você vai passar a redstone até chegar em uma interseção. Toda vez que chegar em uma interseção, você vai colocar um repetidor e um bloco exatamente assim, OK? Então aqui, ó, vamos continuar puxando aqui. E aqui você pode quebrar e colocar a headstone assim, OK? Bom, aqui você pode fazer o mesmo esquema. Vamos colocar um repetidor e vamos colocar aqui um bloco para puxar até chegar exatamente aqui, certo? Então, a gente vai fazer isso em todos os lados. Lembrando, sempre que chegar uma interseção, você vai colocar um repetidor, um bloco, e isso é para economizar redstone, tá? Aqui é a mesma coisa. Até chegar o outro lado aqui, certo? Então, é isso. Não tem segredo, é muito simples. Você vai repetir esse padrão até você ativar todas as células. Certo? Se acontecer aqui, ó, aqui no caso, ó, você vai usar o mesmo sistema, tá? Sempre que você vê que ela tá perdendo força, na próxima interseção você usa o repetidor, que não vai ter erro. Nesse caso aqui, ó, que você vai virar e não tem interseção nenhuma, você pode fazer assim, ó. Certo? Então aqui vai virar só para lá. Vou colocar um repetidor, um bloco. E puxar a redstone até aqui onde você vai fazer ó aquele mesmo sistema. Certo? Depois que você acabar de passar a redstone, você pode ativar. E deve estar tá tudo funcionando. É até, far... até uma forma boa de você ver se está tudo funcionando aqui. Antes da gente partir para a próxima etapa do tutorial. Ó. Certinho. Maravilha. Agora a gente pode desativar bom depois disso você vai pegar exatamente esse bloco do centro aqui ó esse bloco de gelo do centro onde está esse pau e vai subir até a camada 85 tá você vai ficar em cima da camada 85 são 25 blocos para cima então aqui está na 85 beleza você pode retirar essa essa pilha aqui que a gente fez e aí você vai garantir que esse bloco aqui tá exatamente em cima do spawn, certo? Então aqui a gente está exatamente em cima do spawn e você pode fazer uma pequena base aqui em volta. Você também pode colocar tochas, se você tiver a lanterna do mar, já se pode colocar aqui no meio, ó, que aqui vai ser o local de spawn que você vai ficar. Agora a gente vai fazer a torre de redstone que vai ativar e desativar a nossa farm lá de cima. Então a gente pode colocar um bloco exatamente aqui. Nós vamos usar só redstone e a tocha. Então a gente pode colocar outro bloco assim. Redstone e a tocha. E assim a gente pode subir até lá em cima. Então é sempre ao contrário assim, ó. Um bloco assim, puxa, coloca uma redstone, uma tocha de redstone e uma redstone. Outro bloco assim, puxa até chegar lá em cima não se esqueça de colocar redstone em cima dos blocos Ok quando chegar um bloco de distância da plataforma que a gente fez você vai puxar aqui ó exatamente aqui no meio ó, da lanterna que a gente colocou aqui a gente pode colocar uma alavanca certo e ativar essa alavanca e aqui a gente coloca a redstone aqui embaixo a gente pode retirar essa essa alavanca aqui certo e não pode retirar essa redstone aqui, tá? <laughs> Agora aqui em cima, se você desativar, ó, as farms aqui embaixo vão começar, tá vendo? Ó, as, os matadores vão começar a funcionar, ó, tá? Então aqui vamos desativar por enquanto. Então a gente pode subir aqui, ó, quatro exatamente assim. A gente vai fazer esse elevador. Ó, vamos colocar um em cada canto com a areia das almas ali no meio até chegar lá na plataforma lá em cima chegando na mesma altura que a plataforma você pode completar ela aqui ó ok assim vai subir um dois três quatro certo quatro de altura agora você vai pegar o seu bloco de gelo compactado para variar pode quebrar esse aqui vai colocar um dois 3, quatro e vai puxar até chegar aqui ó no centro ali ó certo agora quando chegar no centro você pode puxar um dois três blocos exatamente assim ó você pode quebrar esse aqui na realidade você vai colocar mais dois blocos até chegar na beira aqui ó da nossa plataforma afk agora que em volta a gente pode Subir assim podemos colocar um bloco exatamente assim. E aqui em volta ó, a gente pode preencher com vidro completamente. A gente vai fazer um micro sistema de água para trazer o XP inteiro, certo? Aqui em cima também você pode fechar para evitar os itens voar para cima aqui. Eu não vou fazer um sistema de separador de itens e nem de armazenamento. Cada um de vocês pode escolher o sistema que quiser aí. Mas eu vou ensinar vocês a fazer uma coisa simples para pegar esses itens. Antes disso, a gente vai pegar esse balde de água. Podemos colocar um vidro ou qualquer outro bloco de apoio ali. Colocar esse balde de água. A gente pode quebrar. A gente vai ver as borbolhas assim que chegar lá embaixo. Maravilha! Os itens vão subir. Maravilha! Lembra de colocar um bloco sempre aqui, senão vai voar item, tá? Nesse bloco aqui você pode colocar uma placa de pressão e outra placa de pressão exatamente aqui, senão vai dar um pequeno probleminha que pode dar ruim nas suas redstones lá embaixo, ok? Aqui eu recomendo que vocês façam um sisteminha que inclusive o Silent Fez, que é colocar um ejetor aqui um balde de lava aqui e aqui na frente ó pode fechar aqui você pode colocar um alçapão mirado nesse bloco aqui para fechar assim porque como essa farm gera muito item e muito XP quando você não tiver utilizando é bom você deixar esse ejetor com a lava ligado para dar menos leg o XP dá muito leg então é só apertar aqui ó vai deixar que a lava para não dar isso aqui quando se ativar ela mostra assim ela ela abre é só colocar o botão aqui embaixo que aí ó não vai ativar mais o alçapão certo maravilha só que aqui o silent ele faz ele finaliza aqui e eu não acho que isso funciona bem porque a Acaba que quando você está nessa farm muito peixe sobe, muito peixe mesmo, e os peixes começam a cair na sua cabeça, começa a cair lá embaixo e não faz sentido nenhum perder esse loot. Então aqui ó, eu recomendo que você crie uma pequena, uma pequena estrutura. Vou passar esse botão para aqui de baixo, ele vai funcionar da mesma forma, certo? Para você receber o XP, os Peixes não caem em você e ao mesmo tempo você recolher os peixes, ok? Então você vai fazer o seguinte: a partir desse bloco aqui, ó, onde a gente colocou o sapão, você vai fazer uma cápsula e essa cápsula ela vai descer dois blocos, exatamente assim, ok? Deixa isso aí por enquanto. Olha só aqui, já tá até vindo peixe aqui, tá? Eles começam a, a cair aqui, dá um BO, dá um lag danado. Então, Agora você vai pegar aqui o concreto, vai descer um, dois e vai puxar um para fora exatamente assim. Aqui você pode puxar quatro blocos, ok? Pode puxar cinco, porque acaba que fica muitos itens passando aqui e aí você pode aproveitar um pouco melhor. Agora você vai pegar aqui o funil e vai colocar cinco funis mirado naqueles blocos ali. Tem que ficar exatamente embaixo dos gelos aqui com um bloco. De distância entre eles, você pode colocar um bloco de construção aqui, outro de construção aqui. Em cima desse funil, você vai colocar o trilho aqui, certo? E aqui você vai colocar os carrinhos. Você não vai conseguir colocar cinco carrinhos aqui, você pode colocar só quatro. E se você quiser, para não dar nenhum lag nem nada, você vai mirar bem aqui embaixo e vai destruir os trilhos. Certo? Exatamente assim. Maravilha. Aqui a gente já pode pegar os nossos baús, ó. Se Você quiser você pode colocar os baús para cá. Assim. E aí você pode fazer uma fileira aqui, ó, de cinco baús, mas aí se você quiser fazer, eu até recomendo que você faça um armazenamento maior a partir desse aqui. É você é quem manda. Maravilha, já tá tudo ligado. Não se esqueça de vir aqui, ó, o tanto de peixe que já tem ali. Olha que a farm nem tá funcionando ainda. E colocar os funis aqui embaixo, mirado nesses baús. Maravilha. E agora é que vem o pulo do gato. Você vai vir aqui nessa pequena cabaninha que a gente fez. Olha o tanto que já tem aqui. Você vai puxar um bloco para baixo. Esse aqui é o único que você precisa usar é, vidro, tá? E aqui, ó, você vai colocar uma fileira de funis exatamente assim, até chegar nesse bloco ali, ó. Aqui você pode fechar, ó, exatamente assim, ok? Então você vai ter acesso aqui ao botão, se você quiser, ó. Maravilha. Esse bloco aqui tem que ser um bloco de construção também. E agora você pode pegar uma alavanca e vai colocar aqui, ó. E você vai ativar. Então, quando você quiser fechar pra ligar isso aqui, ó. Você pode ativar essa alavanca, assim, certo? Porque aí você fecha ela ali e aperta o botão aqui, ó, pra ativar a lava. Depois você desativa o botão e abre pro XP vir todo para você aqui. E com o bloco de vidro, você consegue perfeitamente receber todo o XP, porque o, o XP passa pelo bloco de vidro, ok? Uma correção aqui, tá? Tenho certeza que esse funil não vai ficar exatamente embaixo, porque senão vai dar exatamente o problema que deu aqui agora. Então você pode subir um bloco, ó, que e colocar assim, ok? Porque senão ele vai, ele não vai deixar pegar os peixes que caírem ali para você. Vai até ficar melhor aqui embaixo para você, você. Vai ficar exatamente aqui quando você estiver usando a farm. O XP vai vir. E aí, você pode fechar e apertar aqui tranquilamente, que vai funcionar perfeitamente, ok? Agora a gente precisa de ir lá pro Nether antes de finalizar a farm aqui em cima, para fazer o local onde os guardiões vão cair e morrer, né? Onde você vai manter eles ali pra morrer. Aqui a gente deu a sorte, ou o azar, não sei, de cair em uma fortaleza. Você vai abrir essa fortaleza aqui, ok? E na frente, ó. Sempre leva em consideração o uh, tanto de loot bom. Que aqui atrás você tem que fechar certinho. Então você tem que garantir que esteja fechado. Sem querer a gente entrou aqui no portal. E agora você vai aqui ó, puxar dois blocos para frente. Exatamente assim. E aqui ó, você vai puxar um terceiro para fora. E a parte desse bloco aqui desse bloco aqui, você pode contar 12 blocos então um dois três quatro maravilha e aqui você pode fechar no nosso caso vai ficar uma construção até bem interessante e no décimo segundo bloco esse aqui ó vamos pegar os nossos funis e colocar também laje ok vamos quebrar o décimo segundo assim vou quebrar essa parte que onde vou colocar o baú e aqui ó, eu vou fazer um local aqui onde os guardians vão cair. Aqui em cima eu vou colocar uma laje de pedra. Maravilha, não pode ser bloco, tá? Aqui eu vou fechar. Vou até pegar um bloco desse aqui para ficar mais bonito. E agora aqui a gente pode colocar o nosso baú. Onde os itens vão parar. Aqui embaixo a gente vai contar. Meio bloco, um bloco. Vamos quebrar esse aqui. Então, um, dois e meio bloco. Vamos colocar aqui, ó. O alçapão de ferro. Certo? Vou até ativar aqui novamente. Maravilha. Assim. Agora, esse espacinho aqui é para você matar os guardians, tá? E eu recomendo muito colocar um ejetor exatamente nesse bloco aqui, ó. E um botão aqui. Porque se tiver muito guardian, você pode simplesmente ativar esse essa lava aqui e matar todos os guardians. Aqui em cima, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai colocar aqui, ó, exatamente embaixo do portal, você vai colocar duas placas ali, Vou colocar uma aqui, a outra aqui, a outra aqui e a outra aqui. E aqui em cima você vai colocar lava, tá? Porque assim que os guardians vier, eles vão passar por essa lava, vão tomar algum dano, vão cair aqui embaixo, e aí vão tomar dano, tá? Aqui embaixo, não se esqueça de colocar o ejetor aqui, o balde de lava ali, ó. Maravilha! Aqui você mata. E pronto, agora o seu sistema do Nether já está pronto, é só ficar aqui matando os guardas e recolhendo todo o loot deles nesse baú aqui, tá? Se você quiser fazer um portal do Nether perto da nossa farm, eu recomendo que você faça no mínimo 30 blocos de distância para não correr risco, né, logicamente de sincronizar com esses portais aqui da nossa farm. Então, pega aqui, ó, esse bloco aqui, conta 30 blocos de distância para lá e faz um portal para não sincronizar com nenhum da nossa farm aqui, ok? E agora, para finalizar, a gente só tá, tem que colocar água e a gente vai precisar também de 50 tridentes. Eu recomendo muito que esses tridentes tenham empalamento 5, porque vai matar eles mais rápido, certo? E aí, lembrando que se você tiver em um mundo multiplayer. A pessoa que for usar a farm, ela precisa recolher todos os tridentes e ela jogar, ok? Mas se você tiver sozinho no seu mundo, é mais de boa que você vai ter que jogar só uma vez. Para fazer a farm funcionar, você vai jogar um tridente em cada um desses aqui. Assim que ativar, olha só o que vai acontecer: o tridente vai ser empurrado exatamente naquela beirinha ali aonde vai matar os nossos guardiões e é claro você tem que jogar um tridente em cada pistão em toda a farm maravilha já está tudo em seus devidos lugares para quem não sabe o que que o empalamento faz como ele vai estar tá em contato com a água que a gente vai colocar ali agora ele mata os guardiões mais rápido ok agora a gente tem que ser bem veloz vamos entrar aqui a gente vai quebrar esse bloco aqui Aqui e vamos colocar a água exatamente ali, assim. E vamos fechar aqui, ó. Beleza, vai ficar até aqui, maravilha. E agora você precisa de fazer isso em todas as câmeras, inclusive no caso dos portais, que é esse aqui. Você vai quebrar esse aqui por trás, aqui. E você vai colocar uma água aqui, ó. Ok que assim que você ativar ali a água vai escorrer e vai jogar o item pra cá. E quando ela tiver desativada, ela vai jogar o guardian pra lá. Ah, se você quiser retirar os tridentes, é só você chegar perto deles, ó, que você vai recolher, tá? Então se o seu amigo for usar a farm, é só explicar isso aí para ele, vai dar um trabalhinho, mas é bem rapidinho, vale muito, muito, muito a pena. E nesse lado de cá, ó, que o sistema é invertido, logicamente você vai colocar na outra ponta, né? Então você vai quebrar esse bloco aqui e vai colocar nesse bloco ali, ó. OK? E nessa ponta, você vai quebrar esse bloco aqui e vai colocar ali dentro assim, ó. Maravilha. Certo? Depois que você tiver colocado água em tudo, você pode comemorar, porque definitivamente finalmente acabou e agora você pode jogar todos esses desforas aqui que estão na nossa mão, exatamente assim: ligar a farm, maravilha, tá tudo funcionando. Só que, logicamente, se você tiver colocado no Pacífico, você vai retirar, e se você não tiver colocado, você vai entrar aqui, vai colocar no Pacífico. Você pode sair do seu jogo assim, esperar um pouquinho, e você vai apertar aqui de novo no difícil. Que aí sim os mobs vão começar a spawnar. Olha só que loucura. Você vai perceber que vai ter um glitchzinho. Quer ver se a gente mudar aqui, ó. Vai ter um pequeno glitch, olha lá. Ó. Mas os mobs não vivem o suficiente para te dar nenhum dano, tá? Então pode ficar tranquilo que o XP já tá chegando aqui. O nosso sisteminha aqui já tá funcionando. E daqui a pouco vai ter tanto XP, mas tanto XP aqui que você nem vai entender direito o que tá acontecendo, tá? Lembrando que, se você quiser aumentar ainda mais a eficiência dessa farm, você pode pegar uma espada, pode ser qualquer espada, não precisa ser de diamante, e vai colocar loot 3 nela, também conhecido como pilhagem maravilha. E aí, quando você estiver segurando ela, você vai ganhar mais itens nesse tempo. E olha só aqui. Só o tempo que eu tô conversando com você eu já tô level 25 cara. Passou nem 20 segundos Isso aqui é sensacional Essa farm é muito sensacional E eu quero saber a sua opinião Aqui nos comentários Você vai fazer essa farm? Deixa aqui nos comentários se você gostou ou não Lembrando que esse tutorial foi escolhido por vocês Na enquete Era... Guardian contra Farm de Madeira, esse foi escolhido. Então, provavelmente na semana que vem, a gente deve ter uma nova batalha pela frente. Muito obrigado por ter me acompanhado até agora. Um grande abraço, te vejo sábado em mais episódios de Bedrock Adventure a nossa série Survival de Bedrock Edition. Até o próximo episódio, fui!